É isso aí, pessoal, e vamos aqui a mais uma notícia. Ministro da Defesa exige em gabinete foto de oficiais generais prestando continência a Lula. Integrantes das Forças Armadas acenam em reverência ao chefe do Executivo Federal. O Ministro da Defesa, José Múcio, exige em seu gabinete uma foto em que três oficiais generais Prestam continência ao presidente Luiz Inácio Lula da Silva, o ex-presidente Jair Bolsonaro já revelou ter enorme respeito e consideração por Múcio. A foto em questão foi tirada durante a cerimônia do Dia do Exército deste ano. Na imagem, o brigadeiro Marcelo Canitz Damasceno. Comandante da Aeronáutica e General Tomás Ribeiro Paiva, comandante do Exército e o Almirante Renato Rodrigues de Aguiar Freire, chefe do Estado Maior, conjunto das Forças Armadas, aparecem em posição de respeito em relação ao Presidente da República. Múcio não é unanimidade no governo e tem recebido críticas de colegas ministros. Ele foi criticado por algumas situações, incluindo o recebimento de deputados bolsonaristas elogi elogiando Bolsonaro e a invasão ocorrida em 8 de janeiro. É isso aí pessoal, agradeço a vocês pela companhia, peço a vocês que se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificação e se puder deixar o seu like, nos ajuda muito. Desde já agradeço a vocês, valeu!